Olá, sejam todos bem-vindos. Esse é mais um Set Experience Tracks. A gente, como todos já sabem, né, o Set é um dos eventos aqui do o Tracks, na verdade, é um dos eventos do Set Experience, composto aí por 15 edições. A cada 15 dias a gente debate os assuntos mais quentes do mercado da tecnologia, da mídia, do entretenimento. Enfim, nós contamos com um chat para comentários, network entre os participantes, os convidados. Você pode participar aqui no nosso chat com perguntas também para os nossos palestrantes. A gente, ao longo aqui do nosso bate-papo, vai repassar essas perguntas. Desde já a gente agradece a você que está nos acompanhando e principalmente a presença dos nossos debatedores. Está aqui com a gente o Thiago Perrella, que é diretor de Engenharia e Tecnologia da Band. Thiago, muito obrigado por aceitar esse convite, por debater com a gente. Seja muito bem-vindo. Eu que agradeço. Agradeço a oportunidade. Vamos para mais um. Vamos lá falar sobre Olimpíadas. Obrigado pelo convite. O Gilberto Castanon também está aqui com a gente, diretor de distribuição de conteúdo do Grupo Globo. Gilberto, prazer. Já vi que você está aí no fundo com a em homenagem ao aniversário do Corinthians hoje. Enfim, muito obrigado por ter aceito o convite de conversar com a gente. Boa tarde, Gabriel. Já é uma apresentação para eu não ser querido por, né, 90% aí da audiência, 80%. A torcida do Corinthians é grande. Boa tarde, vai ser um prazer que a gente faça um bate-papo aqui leve e esclarecedor. E por último, não menos importante, a Fernanda Siqueira, que é gerente de produção da AD Digital, YouTube, e vai trazer esse lado operacional junto com todos nós aqui nessa mesa importante sobre as Olimpíadas. Fernanda, tudo bem? Boa tarde, obrigado por ter aceito o convite. Obrigada, Gabriel. Na verdade, eu vou estar aqui vestindo outro chapéu, né, que é o meu chapéu olímpico, que é em paralelo ao chapéu da AD com o YouTube. Obrigada aí pelo convite. Bom, como todo mundo já sabe, né, o tema do nosso encontro de hoje é justamente sobre essa Olimpíada que acabou de terminar, de Tóquio 2021, essa operação que praticamente foi toda remota, né? E, claro, os nossos três palestrantes vão ajudar a gente a entender um pouco mais como é que foi esse momento, que, de certa forma, não deixa de ser histórico, né? Principalmente por conta da pandemia e por conta dessa transformação toda que foi a cobertura das Olimpíadas de Tóquio 2021 e, principalmente, como é que tudo isso vai refletir num futuro próximo, também ali olhando já para os grandes eventos que se aproximam. Tem Copa do Mundo chegando já no ano que vem, a próxima Olimpíada já também há uma expectativa muito grande. Acho que a gente pode, talvez, já começar com o Thiago e o Gilberto e a Fernanda, fazendo um panorama. Como é que era antes da pandemia? O Gilberto e o Thiago pegaram bem a questão do planejamento, de como ele estava sendo feito antes da gente ter a Covid-19. A Fernanda pegou localmente outras Olimpíadas e pegou essa agora também, no local, lá em Tóquio. Acho que vale a gente começar, vou começar por você, Thiago, para a gente desenhar um pouquinho como é que era o planejamento de uma Olimpíada sem Covid. Como é que chegou para você, para o Gilberto, o planejamento de mais uma Olimpíada na carreira de vocês? Obrigado. Vamos lá. Primeiro, essa Olimpíada chegou para a gente em 2019, já com planejamento, com uma definição para ser planejada, e a televisão já passa por uma reestruturação de tentar cortar custeio, né? Então é importante para a gente pensar nessa Olimpíada com custo reduzido. A pandemia foi o agravante maior. Então, não só as questões de custo, mas saber até que data que era a definição de quando essa Olimpíada começava. Mas para ambientar todo mundo, é importante saber o seguinte: a Band, ela fez várias Olimpíadas para trás, e de qualquer contexto de Olimpíada, sempre se pensou em ter um espaço no IBC. Sempre a gente levou uma equipe grande para se fazer esse formato de cobertura olímpica. São 15 dias intensos de uma cobertura que você precisa ficar 24 horas ativo ali, recebendo todos os sinais oriundos da cobertura da OBS. Então ela entrega para a gente um Wanda Package ali com 48 sinais, até mais se você buscar alguns sinais exclusivos. E essa equipe, que normalmente no país sede, era montado, não só montado uma central, um controle geral de recepção desses sinais, mas também montado uma central de produção.
onde todos os jornalistas trabalhavam num estilo de redação, consolidando material, consolidando matérias, mandando para um switcher de produção dentro do ambiente do IBC, e aí produzindo a Olimpíada como um todo, e trazendo esse sinal pronto para cá, onde a gente simplesmente colocava ele, tinha, claro, a redação aqui de São Paulo, a redação do Rio de Janeiro, todo mundo incorporando e trabalhando no processo olímpico, e colocando isso encapsulado na nossa central de exibição. As questões de como, como a gente trabalhou ao longo de 2020, 2021, nesse fórum a gente vai debater um pouco. Mas é importante dar o ambiente de como era uma Olimpíada antes. A gente colocava aquele espaço, locava aquele espaço de trabalho e trabalhava com muita gente no local. Então, a Band, não diferente da Globo e de outras emissoras, a gente fez isso muito reduzido. E eu acho que ao longo desse fórum a gente vai falar um pouco. Gilberto, acho que é importante a gente ouvir também como é que chegou esse planejamento, né? E o Thiago já falou um pouquinho, a gente não tinha Covid ainda, né? Não era um universo que a gente está vivendo agora, que a gente viveu nas Olimpíadas. Como é que foi aquele primeiro passo inicial? Como é que você olhou para esse planejamento? O que, que você estava pensando antes da Covid-19? Não, perfeito, cara. Primeiro, um breve esclarecimento, né? Hoje eu estou como diretor de distribuição, mas até as Olimpíadas eu estava como diretor de tecnologia para esporte, né? Então, por isso que, digamos, a minha vida passada até um mês atrás era realmente totalmente do esporte. A gente para, dentro do grupo Globo, né, a gente nos últimos anos já vem numa pegada muito forte de olhar para esses grandes eventos e buscar alternativas que fugissem um pouco do desenho tradicional, né? Então, isso vem aí realmente numa construção histórica, desde Londres e mais fortemente na Copa da Rússia, né, onde a gente já na Copa da Rússia deixou de ter espaço no IBC, né, como o Perrella falou, era um modelo tradicional, a gente já realmente botou um espaço muito pequeno, técnico, ainda operacional, mas sem um espaço de redação, a gente já fez uma produção remota de estúdio, então assim, a gente já estava realmente num processo aí de muito crítica e evolutivo para a gente fazer uma cobertura sempre eficiente, né? Então, quando chegou a demanda, a gente já tinha esse mindset incorporado, né? Eu acho que a gente tem duas atribuições como tecnologia que são fundamentais e intransferíveis, né? Eu acho que a gente precisa sempre olhar para qualquer novo projeto e olhar como simplificar, né? A gente precisa simplificar sempre. Eu acho que não cabe a gente ficar fazendo modelos Ctrl-C, Ctrl-V. Eu acho que a gente tem que ter sempre essa crítica de simplificação, né, em cima dos recursos e das possibilidades que temos nas nossas mãos. E a segunda atribuição é, mesmo ao simplificar, gerar possibilidades de inovação. Né? Não só uma inovação ali de uso dos recursos, mas uma inovação de produto mesmo. Né? Então, quando a gente está com esses dois, com essas duas direcionadores bem claros, né, a gente já começou um desenho menor do que, por exemplo, o desenho que a gente teve em Londres, um desenho que a gente, Rio 2016 não é um bom, muito bom exemplo, porque a gente jogou dentro de casa, né, mas como a gente faria em 2016? E aí, que simplificação era essa? Né? Como o Perrella comentou, o espaço no IBC, a gente não ia ter ninguém no IBC, já de cara. A gente já ia usar um recurso, uma orientação, uma possibilidade da OBS de uso de uma instalação de equipamento técnico numa área de uma central técnica compartilhada. Então, a gente, Globo, não teria já um espaço. Eu acho que essa era já de cara uma primeira grande mudança. Uma segunda mudança, né? As Vênus, a gente já faria uma atuação onde a gente teria a menor quantidade possível de pessoas e de recursos no local. Como isso? Na zona mista, a gente já estava saindo de Multilink, né, contratado ali um serviço de zona mista dedicada com internet no local. Outra mudança que a gente teria na Vênus é exatamente a posição de narração, a gente não utilizar os circuitos de fibra entregues pela organização. A gente também já saía direto por internet usando, né, encoder com transmissão IP
exatamente para a gente já fazer, ter a menor, a menor esforço no local. Né? Então, esses eram os dois grandes já mudanças que a gente teria pré-pandemia, mas ainda assim a gente tinha um desenho ali de um estúdio no local. Né? Um estúdio no local com produção remota, mas a gente teria um estúdio, né, em Odaíba, e a gente teve que, eu acho que a pandemia fez com que a gente fizesse uma grande guinada em relação a esta entrega do estúdio no local. Tá. Fernanda, e como é que foi para você? Porque você esteve em Tóquio, né? E como já esteve em outras Olimpíadas, o que, que foi a grande diferença partindo, né, do local, no ponto ali onde as coisas acontecem? É, bom, a grande experiência foi pessoal, né? Foi a experiência de você chegar, perder... as pessoas estavam ficando entre 3 horas e 8 horas no aeroporto, fazendo todos os procedimentos necessários para entrar no país. Depois, toda a nossa parte de confinamento, foram 14 dias a gente chamava de quarentena light, né? Uma soft quarantine, em que a gente só podia ir do hotel para a venue trabalhar. Eu estava no box, especificamente. Agora, dentro da venue, na estrutura que a gente tem, Eu lá faço parte do time da OBS, né? Que o Thiago e o Gilberto falaram aí, que é a geradora do sinal internacional. Então, a OBS e o comitê, eles conseguem diminuir muito pouco a quantidade de pessoas operando na instalação olímpica. Os detentores de direito, né, que a gente chama de RHBs, que aí a Band, a Globo, né, tem esse papel, conseguem diminuir um pouco mais. O Thiago e o Gilberto falaram duas coisas que eu acho que são a mesma coisa que eles falaram, que é importante para o futuro dos jogos de maneira geral. Eu acho que é diminuir a quantidade de espaço no IBC. O IBC é uma entrega... Eu fiz parte da Rio 2016, aqui do comitê organizador, e o IBC é uma instalação complexa, cara, e como legado, ela, da forma que ela é construída, não tem tanto uso. Então, é bom que se consiga diminuir o espaço. Eu acho que a OBS e os detentores, eles estão trabalhando muito nessa central técnica compartilhada. Mas é isso, dentro da instalação olímpica, o que tem de diferença, assim, o cuidado em relação ao distanciamento social, em relação ao distanciamento dos atletas, ao contato com os atletas, aumentou bastante. O espaço da zona mista, como o Gilberto falou, a gente tinha muito mais rotatividade nas 2 ou 3 posições que a gente tinha, não me lembro exatamente agora, que eram da OBS, que os detentores podiam pegar para ir conforme o evento que fosse de interesse de cada país, né? Então, se a Globo tinha um evento que fosse de interesse do Brasil no box, não tinha por que ter necessariamente uma posição dedicada. Podia bucar, reservar uma posição da OBS, que é uma posição que a OBS disponibiliza para os detentores de direito. E assim encolher um pouco esse fluxo de detentores constantemente dentro das instalações. Então, esses são as maiores diferenças, eu acho. E na própria configuração que a gente tinha. Então, se normalmente a gente tem um caminhão de transmissão, uma OBVAN, que está todo mundo dentro do espaço da OBVAN, dessa vez a gente fez uma distribuição. Colocou-se uma cabine dedicada e todos os equipamentos de EVS, né, para gerar os highlights e os super slows, foram para essa cabine. Então, eles estavam trabalhando semi-remoto, estavam em salas separadas. O pessoal também que estava fazendo o Vision, né, que estava cuidando da qualidade de vídeo, também estava em outra cabine. Então, foram tomadas medidas nesse sentido. Diminuir a equipe da OBS é muito difícil, porque a equipe da Arena já enxuta, já tem ali o necessário para operar. A Fernanda fala sobre essa questão da quantidade de pessoas. Eu queria ouvir o Gilberto e o Thiago sobre isso. Como é que foi essa questão técnica, né? O braço técnico aqui no Brasil e o braço técnico lá em Tóquio? Porque é uma coisa um pouco inédita, né? Normalmente, como vocês mesmos já citaram, estabelece-se ali no local quase que toda a operação, né? Não, perfeito. Eu acho que do nosso lado aqui, né? Quando a gente tinha o plano original que eu comentei,
que ainda que já tinha algumas evoluções ali no desenho. A gente estava projetando levar uma equipe de tecnologia, e quando eu falo equipe de tecnologia, no caso da Globo, envolve ali a operação também, né, a tecnologia barra algumas funções mais operacionais. A gente estava considerando 23 pessoas. Né? E aí dentro dessas 23 pessoas tinha o técnico para fazer um atendimento na Vênus, ali mesmo num cenário simplificado, tinha um técnico para ficar ali à disposição no IBC para uma atuação na central técnica em caso de eventualidade, e tinha ali uma operação presencial mais forte de estúdio, né? Já que a gente teria o estúdio no local. Além disso, eu acho que também uma coisa que de vez em quando a gente não fala, né? O esporte ele vai com contingente editorial, né, de repórteres, produtores e editores, né, e a gente cria uma redação atualmente fora do ambiente do IBC, e também a gente botava ali um profissional de TI, botava um profissional de rede, né, então a gente tinha aí um grupo de 23 pessoas. Com a mudança do estúdio, né, que eu acho que a gente vai falar um pouquinho ali na frente, né, Gabriel, acordando com o esporte acordos ali de serviço de como a gente estaria prestando ali o atendimento na redação e nas vendas, a gente caiu de 23 para 2 pessoas. Então, e vocês viram a entrega que a gente fez, né, com o volume e a qualidade que a gente fez. Então, gente, assim, é assustador, né, mostrar que é possível fazer um grande evento, assim, eu acho que é, né, o evento mais importante do planeta, com a diversidade, com a simultaneidade, com todo o volume que a gente fez, com 2 pessoas no local, né, obviamente, né, tendo aí todo um reforço de operação aqui no Brasil, o que, não preciso nem dizer, do ponto de vista logístico, financeiro, é muito mais econômico, né? E você, Thiago? Indo aqui para o lado da Band, a gente fez uma excelente cobertura durante o Band Esportes. Acho que todos nós aqui trabalhamos, e até agradecendo muito a equipe do esporte, a direção do esporte aqui, a equipe da Nilco, que trabalhou e consagrou esse evento e fez o fechamento final. A gente, durante o evento, não comemora muito pela tensão desse evento, mas depois do evento eu posso dizer que ele foi muito fluido, perfeito nas características que a gente imaginou tecnicamente. E puxo isso para dizer o seguinte: no momento que surgiu a pandemia, e aí houveram os desafios, que a gente vai falar um pouco mais como que foi isso ao longo do processo, mas em fechar essa equipe, a equipe do Band Esportes, ela foi muito reduzida para lá. Não só pensando em custo, mas na otimização. A gente tem uma experiência ao longo dos anos em fazer alguns eventos remotos, como o Roland Garros, o Wimbledon, a execução de um canal extremamente remoto que eu tenho aqui, que é o AgroMais, e sobre a Olimpíada, a gente pensou por que não fazer remoto na totalidade. Então, numa base de planejamento e cálculo, a gente chegou à conclusão que trazer o Vanta Package inteiro para São Paulo, passando com uma linearidade e resiliência em 2 circuitos independentes, e ter a possibilidade de um remoto e comutação de matriz, onde eu tinha todas as minhas fontes e 14 sinais de entrada, eu tinha condições de fazer com que essa produção fosse muito otimizada. E otimizada e individualizando ela do ambiente da Band matriz, criando um processo olímpico como se eu tivesse centralizado na sede. E foi isso que a gente construiu. Chegando ao ponto de aí, realmente é uma ousadia nesse processo, foi não mandar ninguém técnico para lá, ter uma empresa que nos conseguiu dar o suporte para que a gente trouxesse isso via fibra ótica com a resiliência, e também uma parceria no processo Globo, Band, para que a gente desenvolvesse isso juntos. Fizemos todos os bookings dos espaços, que é o espaço da cerimônia de abertura, onde a gente estava com os apresentadores ali, fazendo a cerimônia ao vivo, com a imagem deles antes da cerimônia iniciar e depois da cerimônia iniciar, também fazendo o evento de conclusão. De finalização da Olimpíada, também o Álvaro, o Elia Júnior, estavam lá presentes. A gente tinha a Mixed Zone e também algumas posições de comentário no atletismo, natação, voleibol. A Band estava presente com uma cabine dentro daquela área.
E a parte técnica, nós resolvemos internamente contratar pessoas que falassem português, mas eram japonesas. A gente fez algumas entrevistas, contratou duas pessoas. Isso o engenheiro Marcos Vinícius aqui trabalhou assiduamente para que fizesse essas contratações. A gente fez isso numa gestão de equipe por lá. Então, técnicos, a gente mandou basicamente os japoneses que estavam lá. O restante da equipe trabalhou com a equipe de mobilidade, montamos kits de mobilidade pensando na pandemia, fizemos a cobertura no entorno cultural da Olimpíada e nos mix edições e nas áreas que a gente tinha bucado. E o evento como um todo ele foi produzido aqui na nossa estação e consolidado. Então a gente foi ousado na questão administrativa desse evento, mas confiando muito na experiência que a gente tinha de eventos anteriores remotos. E isso propiciou que a gente tivesse a redução de custo com efetividade e, ao mesmo tempo, desenvolvendo um evento que foi muito bom para nós em custo-benefício como um todo. E o resultado para os nossos telespectadores também, acredito que foi muito bom. Onde a Band Esportes estava presente com um feed só, mas presente em todos os brasileiros que ali estavam, em todos os eventos esportivos que o Brasil tinha uma perspectiva de chance, mesmo que não tivesse chance, presente estávamos e cobrindo isso ao longo das 24 horas do dia. E o mais interessante para todos que participamos é a audiência que tivemos, porque era um evento de madrugada, era um evento fora do prime time televisivo e todos nós tivemos uma audiência, claro, que é como o Gilberto disse, é o maior evento de televisão, é o maior evento colaborativo de todo mundo e é assim que nos encaramos e encaramos esse processo. O Gilberto falou uma coisa interessante com relação às equipes de reportagem, né? Fernanda, você que teve aí em outras coberturas de Olimpíadas no local, o que é que você sentiu mais impacto em Tóquio, por exemplo? Porque a gente segue jornalistas, às vezes, nas redes sociais, e uma coisa que nós observávamos aqui de fora é que havia realmente, tecnicamente, muito menos coisa dessa vez, né? Você pega uma foto de um jornalista nas Olimpíadas de Londres, ele tem lá 3-4 pessoas, o cinegrafista, o cara que segura a luz, um outro cara que está ali para dar algum eventual outro apoio. Dessa vez não, dessa vez parece que a coisa foi ficando bem mais reduzida, né? Como é que foi esse impacto para você, andando pelas ruas, enfim, vendo os repórteres na cobertura, principalmente naquelas entradas que eles faziam fora dos ambientes onde as competições aconteciam, na rua mesmo. Sim. Olha, no começo, porque aconteceram esses 14 dias de quarentena, então os repórteres que não foram enviados muito antes, em vários casos por questões de orçamento, né, das emissoras, lembrando que cada país tem um orçamento diferente, tem uma presença diferente nos jogos, então aumentou muito a nossa demanda dentro da arena. Tinha muito... por exemplo, uma equipe da Band, num dado momento, estava gravando estava com mochilinha, que eu não sei se estava transmitindo ou ia transmitir, dentro do box, que era a arena onde eu estava, e tinha uma escadaria que subia para um museu grande que tem lá, e tentando pegar uma visão da cidade, porque justamente não conseguia gravar na cidade naquele momento, porque tinham esses 14 dias em que não se podia ir para outro lugar que não dentro das instalações olímpicas. Então, dentro da própria instalação, a equipe passou de 3 pessoas para 2 pessoas, dentro da zona mista ou em qualquer lugar. Então, foi um momento, assim, houve uma redução de maneira geral. Por outro lado, a própria OBS criou, né, já desde os Jogos do Rio, mas aumentou uma plataforma de geração de conteúdo para disponibilizar para os detentores, porque, né, algumas emissoras não conseguiriam enviar pessoas, lembrando que havia países em que a quarentena era ainda mais complicada, né, mais restrita, não vou dizer complicada, então teve esse momento de reduzir ainda mais e a OBS aumentou a oferta de conteúdo também para melhorar, mas sem dúvida foi uma estrutura mais enxuta. A gente vai falar um pouquinho de futuro, mas eu acho que em grande parte ela vem para ficar. Eu acho que essa é uma questão importante. A gente até pode começar por você, Fernanda, e faz a roda oposta aqui, sobre esses sistemas de transmissão, porque para o público, eu não me lembro de nenhuma vez que o sinal tenha caído, tanto na Band quanto na Globo, e a gente, às vezes, tinha ali os 2 sinais para acompanhar, porque uma estava passando um evento, a outra outro,
era bem, assim, eu não me lembro de nenhuma vez que tenha caído a transmissão do evento. Então, parece que os sistemas estão mais confiáveis também nesse ponto, né? É, falando do lado da OBS, a geradora do sinal internacional, nada mudou tecnicamente, né? A resiliência continua a mesma, a redundância continua a mesma. Eu acho que ainda mais agora, porque dessa vez o evento ele ainda é um evento muito mais remoto no sentido da experiência. Ninguém estava experienciando as Olimpíadas fisicamente ali, porque não tinha audiência. Então, as pessoas... Né, sabiam, o próprio comitê, que às vezes tem ali na arena, né, uma divergência amigável entre nós, que estamos gerando sinal e que precisamos de várias coisas para fazer o sinal o melhor possível, ou para fazer a experiência do detentor de direito que vai ali na arena a melhor possível. Então, o comitê ele tinha plena... ele estava junto no objetivo. Esses jogos são jogos puramente experimentados pela televisão. Nós éramos muito poucos ali dentro e nenhuma audiência. Então, assim, os sistemas, eles continuavam redundantes, resilientes e confiáveis. Não teve nenhuma alteração nesse sentido. E o Gilberto e o Thiago, o que, que pensam sobre isso? Vocês estavam na outra ponta. Não, então, Gabriel, realmente a gente teve uma segurança ali no transporte muito grande, né? A gente contou aí com um parceiro que fez uma entrega excelente, até o Thiago comentou, né? Eu acho que é até uma mensagem legal aqui para todo o grupo, né? A gente fez uma parceria, a gente com a Band ali, né? Da gente ser o responsável por trazer esse sinal até o Brasil, e aí a Band, né? O Thiago explicou o desenho que ele fez ali a partir do sinal, da conectividade que ele estabeleceu conosco aqui no prédio da Barra da Tijuca, e exatamente assim, e a gente foi em cima de uma oferta da OBS já de um serviço de Wanda Pact IP, né, já encodado para o transporte em IP. Então, né, a gente não pegou o Wanda Pact de SDI, criar uma estrutura no local de encoder para poder comprimir, né, e fazer ali a nossa distribuição. A gente já pegou o Wanda Pact de IP, que gerou uma qualidade perfeita, né, assim, sem nenhuma questão de qualidade, de latência, de disponibilidade. Então, respondendo a sua pergunta, sem dúvida, sim, a gente está num ambiente mais seguro, muito mais inteligente, muito mais flexível, né? E acho que a gente vai ter novidade aí para os próximos grandes eventos. Ah, só um complemento, não sei se vocês estão me ouvindo, assim, só um ponto que a Fê comentou da área do IBC, só para trazer uma informação para vocês. O que a gente pegou de área técnica na área compartilhada foi 15 metros quadrados. Então, na Olimpíada do Rio, a gente estava com uma área de 800 metros quadrados. É óbvio, né, a gente tem que fazer uma comparação justa, porque, né, de novo, estávamos aqui dentro de casa, mas se eu comparar com a Rússia, na Rússia a gente tinha uma área do IBC de 45 metros quadrados. Então, realmente a redução está na nossa mão. Tem uma pergunta interessante, vocês falam, a gente vai falar sobre futuro daqui a pouco, né? Olhando para a Copa, a Fernanda acho que está pedindo, né? Então, antes de eu fazer a pergunta, você quer falar, Fernanda? Não, eu ia falar que, comparando a Rússia, que são jogos de inverno, né? Que normalmente a nossa área já seria muito melhor, eu ia falar que os países anfitriões agradecem essa diminuição do futuro. Tem uma pergunta no nosso chat aqui, do Sérgio Eduardo, e ele diz o seguinte: olá, boa tarde, a OBS fez a distribuição de sinais via nuvem? Vamos lá. Vamos lá, Gilberto. Sim, tinha esse recurso disponível, né? Ele ainda, assim, era o primeiro evento ali, né, que a OBS estava fazendo essa entrega na nuvem. Do ponto de vista econômico, como a gente tinha uma intenção dos 45 sinais oficiais do evento, exatamente para a gente poder distribuir eles na sua integridade no Globoplay, a gente entendeu que a nuvem não seria
o melhor desenho econômico para este, né, considerando este evento, e no momento que ainda estava ali esse acordo, que era um acordo ainda, digamos, inicial, né, um primeiro ciclo de eventos de acordo da OBS com a Alibaba. E aí, quando eu falei do futuro, né, exatamente esse ponto. Eu acho que agora, para a Olimpíada de Inverno na China, a gente está olhando fortemente esta possibilidade de pegar os sinais do Vandapec diretamente da nuvem. Tiago, e aí, quais foram os desafios vencidos? E acho que, acima de tudo, né, qual é o limite dessa produção remota que a gente tem, que a gente viu agora nas Olimpíadas de Tóquio? Legal, vou voltar lá em 2019, apontando um projeto que a gente já tinha perspectiva de efetuar ele remoto, e a parceria da Globo propiciou isso. Então, logo de cara, a gente conseguiu conversar a respeito de trazer essa Vandapec de IP, a importância de ter isso, e reforço o que o Gilberto disse, a qualidade que esse sinal chegou para a gente, a resiliência hitless, da oportunidade de trazer uma Vandapec de um lado, a Vandapec do outro, qualquer ruptura eu podia fazer uma computação instantânea sem mostrar para o telespectador que essa computação foi feita. E, ao mesmo tempo, a gente criou algumas rotas de backup, estruturando uma saída de sinais via internet para trazer esse sinal para cá, onde eu tinha a possibilidade não só de pegar o evento, mas o evento que vinha pela essa banda packet, mas também dar a possibilidade dessa comutação via sinais que eram oriundos em todos que estavam no IP público, né? Que isso foi importante para nós. E é importante salientar o desafio que foi a alteração da data. Então, imagine que você faz um planejamento para 2019, você abre para o mercado publicitário, você vai vender esse pacote para pagar essa, para você ter a receita com o evento como um todo, e o evento se mostra cancelado. Depois de cancelado, ele passa para datas que ficam indefinidas. Então, para nós, a execução do evento, não só a execução técnica, mas para o mercado como um todo, ela foi complicada. Então, acho que o maior desafio aqui também foi um desafio comercial e um desafio de produção, que a gente fez com todos os esforços, e mesmo quando já tinha uma data definida, as indefinições que essa data poderia ocorrer também causavam um pouco de espanto, não só para o mercado, mas para a equipe que iria produzir, que iria viajar e tudo mais, não só aqui, mas todas as emissoras passaram por isso. Como tendência, e é importante passar uma visão que nós acabamos fazendo, né? Quando você trazia toda a Vanda Package, esse sinal acabava sendo aberto na Globo, né? A gente fez um Golden Jump já trazendo todos os sinais para cá, mas fizemos questão de trazer o sinal um pouco mais reduzido. Então eu não usei a banda inteira trazendo todos os sinais, e eu quero só fazer uma puxada nesse aspecto, porque foi oportuno, eu acabei não usando em todas as Olimpíadas, a gente fica com o corpo técnico num controle geral, fazendo todo o roteamento de sinais, e muito preocupado em rotear o sinal certo para a produção, fazer isso organizado e orquestrado. Com uma função de um roteamento digital, foi possível que a gente concentrasse este fluxo e esse rito na produção. Então, a gente acabou construindo um ambiente efetivo que a produção fez todo o gerenciamento dos sinais de uma forma muito competente. Então, o Band Esportes montou um grupo de trabalho onde, para quem não está acostumado com a Olimpíada, a gente recebe um cronograma da OBS com todos os sinais banda packet, horário a horário, que é determinado a abertura do evento. E isso é importante porque ali a gente faz o schedule e já coloca esses eventos distribuídos. E durante todo o evento, claro, a gente tem vários eventos que se chocam. Então essa equipe conseguia determinar e fazer todo esse roteamento digital com eficiência. Isso nos criou um processo dinâmico de construção do programa como um todo. E ao mesmo tempo eu acho que isso é uma tendência do futuro para nós, que é o evento sim foi remoto, o evento sim trouxe uma redução de custeio muito significativa. Para todos, ele performou muito bem, eu acho que a gente conseguiu transparecer isso para o nosso público daqui, mas ele trouxe uma tendência de produção muito sinérgica, a gente conseguiu fazer com que quem estava executando o produto estava conseguindo visualizar todo o evento com uma facilidade muito grande, mesmo o rito do ingeste, as produções, você tem todo um esquenta ao longo do dia. Essa produção ela ficou muito bem casada e foi bem orquestrada. Isso é uma tendência para que a gente replique para os próximos eventos.
Essa é uma questão curiosa, né? Porque a pandemia ajudou a acelerar essa tendência remota, mas por que que a gente demorou tanto para pegar essa tendência e trabalhar em cima dela? Porque na realidade a gente fez algumas. Desculpa. Não, vai lá, Thiago. Vai lá você. Também. Vai lá. Na realidade, acho que todos aqui já tiveram experiências antes, né? Então, para um evento como a Olimpíada, acho que todas as emissoras já fizeram alguns pitacos ali de operação remota, mas não na totalidade. Dessa vez foi na totalidade. E forçosos, né? A gente já tinha essa previsão em 2019. Eu, por aqui na Bandeirantes, já pensando num Vandapec de direto aqui para a Band, pensando na interconexão, tentando eliminar muito o custeio, mas inicialmente o desenho do IBC era um tradicional, porque as produções elas querem estar presentes lá no contexto. Mas eu acho que para a Olimpíada foi a primeira, mas para os outros a gente já fez outras experiências. Gilberto, desculpa, vai lá. Nada, que isso. Nada, cara, que isso. Eu acho, Gabriel, respondendo a sua pergunta, aí a gente tem que ir para um lado mais social do ser humano, né? Assim, uma característica do ser humano. O ser humano ele tem uma tendência a se acomodar aos modelos, né? E realmente questionar os modelos quando se apresenta algo que não está no seu controle, né? Então, é isso que a gente, quando eu coloquei que eu acho que nós da tecnologia temos esse papel, né, de sermos sempre esse agente de transformação, assim, de provocação. A gente precisa estar constantemente provocar, sem o receio de falar, não, mas eu estou diminuindo o nosso papel no local, estou diminuindo o nosso papel ao gerar essas condições, essas novas condições. E como o Thiago comentou, assim, uma transferência, de repente, de papel, que antes era da técnica para a produção, ela gera uma qualidade de desenvoltura editorial muito maior. E eu tenho certeza que o Thiago não se sentiu menos, né, importante. Pelo contrário, a gente vira mais, nós, como tecnologia, nós ficamos mais importantes. Porque a gente sai, né, de um olhar exclusivo ali, de um esforço né, de volume, de esforço de processos, etc., para soluções, né, para pensar na solução, no planejamento e gerar essa flexibilidade que o conteúdo e o negócio exige, né? A gente faz, a tecnologia é um propósito de negócio, é um propósito de conteúdo e não um propósito exclusivamente de tecnologia e operação. Então, eu não sei se você vai me perguntar do estúdio, vai me perguntar? Daqui a pouco. Então tá bom, porque assim, eu acho que o estúdio é o grande, eu acho que o estúdio é o grande caso dessa ruptura assim de modelo que a gente nunca tinha pensado, tá? Foi a primeira vez. Sim. Eu vou entrar no assunto do estúdio daqui um pouquinho, porque tem duas perguntas aqui e a gente já vai responder elas. Eu não sei quem vai responder, vou fazer a pergunta. A Fernanda está chamando antes. Oi, Fernanda. Deixa eu só completar o que o Gilberto está falando, Sim, por o que favor. O Thiago falou também. Eu fiz uma pesquisa que era sobre a abertura dos Jogos Olímpicos, em que na abertura dos Jogos Olímpicos tem ali a maior quantidade de pessoas são convidados dos stakeholders dos Jogos, né? Público mesmo tem pouquíssimo. E por que isso acontece? Aí vem uma questão social e sociológica, que foi colocada um pouco pelos dois, mas tem um status, né, dos países estarem presentes muito fortemente dentro dos Jogos Olímpicos. Então, assim, a NBC, que vai com número de credenciados enorme, que tem uma equipe de 300 pessoas dentro do IBC, e quanto maior, maior o status diante do evento em si, ou como stakeholder. E eu acho que tem um pouco disso também, porque a capacidade de fazer remotamente já existe há algum tempo, né? E vem aumentando por questões financeiras, mas agora, pela questão da pandemia, teve, como você falou, forçosamente, aconteceu. Mas a capacidade técnica já existe há bastante tempo. Mas estar presente no país, anfitrião, estar presente nos Jogos, traz também um peso maior para o parceiro olímpico. Bom, eu tenho duas perguntas aqui. O Antônio Barbante, da Loading, escreveu assim, fez a pergunta, como é feita a proteção da criptografia para se evitar interferências e invasões no sinal? Quem saberá responder essa? Acho que o Gilberto, né? Na verdade,
Na verdade, aquilo, né? Eu acho que é um conjunto de responsáveis para que isso não aconteça, né? Você tem desde a origem lá que a responsabilidade é por conta da por parte da OBS, né? Que ela tem toda uma segurança ali de instalação dentro do IBC para evitar ali uma captura, um ataque na origem do sinal, né? A gente recebe ali o sinal até de forma presencial ali no nosso espaço. Certamente, quando ele faz isso na nuvem, ele tem, né, todas as preocupações de segurança que aí a cloud tem, vai ter o fornecedor da cloud vai ter essa responsabilidade. Na hora do nosso transporte, né, essa segurança ela é garantida pelo provedor de telecom, né, dentro do tráfego de sinal em cima da rede dele, da gestão de rede dele que ele tem, através de redes próprias e também de terceiros, né? Mas isso passa ali pelo provedor de telecom e a nossa responsabilidade depois, dentro da emissora, né? De ter ali as devidas seguranças também para ninguém poder, né, entrar ali, acessar a emissora e na hora da distribuição a gente fazer a distribuição dentro da nossa rede protegida, né? Então são várias etapas ali, né? Não tem uma resposta única e cada um ele cuida da sua do que cabe ali de responsabilidade e a gente tem um compromisso com o COI em relação a essa segurança, né? O fornecedor de telecom no nosso contrato ele fica com essa responsabilidade perante nós. Então, acho que de uma maneira geral é isso. Tem uma outra pergunta aqui também. Vamos lá. Do Simon Cardoso Pita. Com relação ao sincronismo, referência PTP para os fluxos 2110, foram realizados no Japão, na Central Técnica Globo ou em ambos? Não, foi na Central Técnica Globo. Então tá bom. Tá aí. O pessoal pode continuar mandando as dúvidas, as perguntas, que, é claro, a gente repassa aqui. Eu quero só fechar um pouquinho para depois a gente começar a olhar para o futuro, Thiago. Em questão de vitórias, tanto orçamentárias, técnicas, de pessoal a gente já tocou bastante. O que que ficou dessa Olimpíada com relação a esses avanços, tanto de orçamento quanto de técnico, enfim? Acho que é um complemento, veio para ficar. Essa operação otimizada, essa forma do jornalista lá na ponta, ele está preocupado com a captação, ele tá buscando a matéria, mas de uma maneira muito otimizada, com uma mochila nas costas. Pensando na pandemia, a gente tinha microfones separados, tinha o distanciamento, tinha todas as regras que a OBS construiu e a gente se adaptou a esse modelo. Então a equipe da Band ela teve muito otimizada lá dentro do processo. E o nosso produto final e o que a gente pôde trazer de operações remotas para cá foi muito eficiente. Então a televisão por si ela já passa uma transição muito grande mediante aos custeios e o que a gente fez foi executar isso e eu acredito que todos nós aqui executamos com primor. Hoje já com o evento encerrado a gente pode dizer a resiliência que projetamos e planejamos, ela esteve de pé. O comercial, mesmo com as alterações de data, conseguiu atingir suas metas. O custo efetivo da tecnologia que a gente pensou e imaginou, a gente conseguiu tornar do papel na prática. E eu acredito muito que a efetividade aqui presente, ela vai perdurar para uma Copa do Mundo, ela vai perdurar daqui 3 anos na próxima Olimpíada, e principalmente mais efetividade até do que nós construímos hoje. Então, isso é um complemento do que a gente já falou por aqui, mas isso veio para ficar. Não vai ser diferente daqui para frente. Acho que uma coisa legal agora, então, Gilberto, você tocou no assunto do estúdio. Muita gente que estava assistindo pensava que aquele estúdio tinha sido montado em Tóquio, né? Porque a gente tinha a Bahia ao fundo e aparentemente eram imagens ao vivo, né? Como é que foi esse processo, a criação do estúdio, principalmente,
E o que, que de onde eram aquelas imagens? Se vinha direto da OBS, se foi uma coisa contratada à parte? Legal, aparentemente não. Eram ao vivo mesmo, cara. Então, inclusive a gente teve ali uma cena, um momento bem legal, porque a maratona aquática aconteceu exatamente ali na Bahia. Então, na hora que a gente estava com o programa Raiô, e o pessoal falou, olha lá, tá tendo a prova ali da Marcela. Dando um passinho para trás, né, eu acho que essa foi a grande, digamos, foi a grande frustração ali inicial com a pandemia, né, tirando todo o aspecto aqui da doença, né, que é uma tragédia, mas falando em relação à cobertura, né, a gente não ter o estúdio no local sempre foi uma característica, pelo menos, né, o estúdio, né, para que a gente tenha os talentos no local, os comentaristas, porque isso gera uma riqueza, né, a princípio ali, uma riqueza exatamente de você trazer todo o clima olímpico do local, e é uma oportunidade de você, né, mudar um pouco o visual para o brasileiro, né, trazendo ali realmente um visual diferente, né, e a gente tinha contratado com a OBS um estúdio exatamente ali na Bahia, em frente à Bahia, né, onde a OBS fez o pool dela de estúdio, e por conta da pandemia, né, com toda a nossa preocupação de preservação da nossa equipe, preservação, inclusive, né, eu acho que do próprio povo japonês, dos outros, a gente tinha que diminuir a quantidade de pessoas, né. E aí surgiu de uma reunião, na verdade, do nosso time de C-Design, do time da arte, né, que faz toda a concepção artística, que falou, Giba, por que não a gente não botar 3 câmeras lá, né, e trazer esse visual da Bahia? E ele falou, por que não, né, agora vamos tentar achar ali o melhor local e como a gente economicamente viabiliza isso, né. E aí a luta foi a busca pelo local, por sorte a gente já tinha feito, né, idas ao Japão nas reuniões prévias ali do evento, né, que acontece de WBM, né, até então eram reuniões presenciais, e a gente sabia que a gente tinha algumas opções, a gente tinha uma opção num shopping center, no estacionamento do shopping center, e tinha uma opção na Fuji TV, no prédio da Fuji TV, que é um prédio ícone em Tóquio, enorme lá, e a gente abriu as duas frentes, né. A pandemia atrapalhou demais, porque o Japão estava em muitos momentos em estado de emergência, então a gente não podia acessar, por exemplo, os locais, né. A gente tinha um produtor no local já há alguns anos, exatamente para fazer toda, junto com a reportagem do Carlos Gil, e acabou que a Fuji TV foi o caminho mais natural. Ele visualmente não entregava até menos visualmente do que o estacionamento que a gente gostaria, mas certamente a Fuji TV, o fato deles serem uma empresa de mídia ajudou deles entenderem qual era o nosso objetivo e ajudaram, obviamente, demais ali em a gente trabalhar o projeto juntos, né. Então, respondendo a sua pergunta, a gente colocou 3 câmeras operadas remotas, né, operadas do Brasil, 3 câmeras robôs, operadas, então, do Brasil, né, operação de vídeo e né, posicionamento da câmera, sinal ao vivo retirado por SRT, né, por protocolo SRT usando uma internet. Então, foi um sinal via internet em tempo real. Obviamente, a gente ficou preocupado em ter contingência, né, ter 2 encoders SRT, 2 bandas de duas internets de diferentes perfis, para que pudessem chegar aquilo nos estúdios Globo, para que a gente montasse ali o backdrop do estúdio, e aí tem uma mágica nossa, né, que eu sou proibido de revelar aqui, é quase a fórmula da Coca-Cola, que aí a gente entra isso aqui num sistema virtual, tem toda uma inteligência ali de uso também integrado dessas câmeras com o sistema virtual, para a gente dar ali uma perspectiva de movimentação de câmera em algo que é estático, né. E foi fantástico, assim, a gente teve para também, né, a gente teve uma ocorrência ali de blocagem de sinal,
quando estava no ar, na hora do Esporte Espetacular, porque teve um pico ali de banda de internet. Mas é aquilo, né? A gente, em nenhum momento a gente quis mentir. Em nenhum momento a gente quis chegar para o público e falar, estamos no Japão. A gente falou o seguinte, devido à pandemia, a gente mudou o nosso jeito de fazer. Então, aquilo que vocês veriam, a gente está trazendo aqui para vocês. Né? Trazendo ao vivo, se estiver chovendo, você vai ver que está chovendo, se estiver à noite, você vai ver que está à noite, até por conta do fuso, né? Interessante ter essa relação. Então, foi um baita sucesso. Né? Com isso, a gente concentrou todos os talentos artísticos do grupo aqui no Rio de Janeiro. Era sempre muito impactante quando o elenco entrava ali, quando os comentaristas entravam. Então vocês viram a diversidade de comentaristas que passaram por ali. A gente não teria essa diversidade no local, né? A gente tinha comentarista de todos os esportes que a Globo botava no ar, né? Então isso permite, né? Então assim, essa quebra ali desse desenho do local para o remoto permite outras alternativas de conteúdo sensacionais. Então foi um baita sucesso. Que bom que a gente te enganou um pouquinho. Acho que enganou muita gente, entre aspas, né? Daqui a pouquinho a gente vai trazer mais perguntas e o pessoal pode continuar mandando as dúvidas aqui no nosso chat. Como é que vocês veem agora o futuro, né? Até que ponto dá para ir mais? Né? A gente já sabe que deu para fazer muito remotamente, mas até que ponto vai se conseguir ir além do que já foi feito até essa Olimpíada de Tóquio? Vou começar pelo Thiago e a gente gira aqui com todo mundo. Acho que o microfone do Thiago está fechado. Agora sim, vergonha, apertei o botão errado. Para o futuro, a continuidade dessa questão de produção remota, a dinâmica que eu tinha de conteúdo, a velocidade que a gente produzia, isso que o Gilberto falou, de ter todo mundo, todos os comentaristas presentes, eu acho que todo mundo sentiu isso durante a transmissão. Quando pulava de um evento para o outro, já vinha um comentarista especialista naquilo, na canoagem, no tênis de mesa, no judô, não muito diferente do passado, mas a gente conseguiu uma integração, que essa integração ela se perfez, ela se prevaleceu justamente por essa possibilidade de ter a velocidade da informação. Eu acho que mobilidade, a construção do conteúdo, os novos fluxos IP, SRT, 2110, a possibilidade de uma captação de imagem, até como o Gilberto comentou no estúdio dele, onde ele construiu uma imagem com uma dinâmica e trabalhando com a realidade aumentada estando presente nesses eventos. Esse é o futuro, que ele já está aqui, mas o que a gente vai conseguir lá na frente é a velocidade nessa execução. Eu acho que a gente já tem as ferramentas e nós estamos se beneficiando pelo que está acontecendo no mercado. É 5G, é maior velocidade de tráfego. Então, a tecnologia ela vai ser muito agregadora com a produção de conteúdo. E nós vamos dar um suporte cada vez mais orquestrador para isso, para conseguir trazer essa tecnologia presente, mas o produtor audiovisual ele vai englobar uma gama de funções e tarefas que hoje já engloba, mas até maior, pensando do início ao fim naquele meio de produção, porque mesmo numa edição de vídeo, a edição hoje ela é dinâmica com proxy, você consegue rapidamente colocar esse conteúdo no switcher, e essa dinâmica, essa velocidade é a velocidade que a gente trouxe nessa Olimpíada, e eu acredito muito que a gente vai trazer para as próximas com uma velocidade muito maior e com uma qualidade audiovisual de produção também muito eficiente. E você, Fernanda? Eu acho que pensando do lado da OBS, né, da emissora anfitriã, a gente deve continuar, né, aumentando a quantidade de conteúdo a ser gerado para os detentores de direito. E assim vai possibilita a diminuição do envio, inclusive, de jornalistas. Assim, muitas histórias elas vão poder ser construídas a partir do país de cada detentor.
É um exemplo que eu não tinha citado assim agora. A OBS tem em cada arena uma posição da zona mista que é do Olympic Channel e que é gerado o sinal de todas as entrevistas todas, uma maioria possível, né, de entrevista, pelo menos de todos os vitoriosos de cada evento esportivo dentro da sua respectiva arena. E isso é enviado em material bruto e também em highlight, já editado para os detentores. Então, eu acho que o futuro por parte da OBS, além de possibilitar cada vez mais a parte, né, técnica de acontecer remotamente e de diminuir a presença técnica, pelo menos da parte técnica, talvez não editorial, dos detentores dentro do IBC e no país anfitrião, vai ser proporcionar conteúdo para que esses detentores consigam pegar esse conteúdo em casa e construir suas histórias sem estarem lá presencialmente. E você, Gilberto? A gente vai abrir, tem duas perguntinhas aqui também. Nessa nossa reta final, o pessoal pode continuar mandando pergunta aqui para a gente. Eu acho que tanto o Thiago quanto a Fernanda já tocaram nos pontos principais aqui. Eu acho que só como um complemento, eu acho que primeiro a evolução ainda vai depender muito do quanto que a produtora oficial ela está aberta a esses novos modelos, né? E a OBS claramente está extremamente aberta e incentiva isso, muito por essa pressão que a Fernanda comentou de diminuir o impacto do evento para o país sede, né? E eles são muito abertos a essas alternativas. Pode ser que, né, no caso da Copa do Mundo, a gente não experimente ali ainda o mesmo ambiente ali, digamos, de condições de aprofundar o remoto, como a gente entende que é possível ali na Olimpíada, né? Inclusive, Fê, a gente usou bastante o Content Plus, realmente uma ferramenta incrível. Mas eu acho que o que a gente sempre tem que forçar junto com essas organizações para o próximo ciclo é nuvem. E a partir do momento que o 5G está estabelecido em cada local, a gente realmente também, né, não só estabelecido, mas também as tecnologias estarem disponíveis para as empresas detentoras de direitos, a gente usar o 5G ali para realmente intensificar o processo de produção de conteúdo. Algumas perguntas aqui estão chegando aqui para a gente, né? O Rodrigo Saborido, Globo. Olá, boa tarde. Eventos dessa magnitude trazem sempre boas oportunidades para testar novas tecnologias e formatos, como o 8K, por exemplo. Podem, por favor, comentar quais iniciativas houve nessa edição em Tóquio, nas Olimpíadas de Tóquio? Posso falar aqui, Thiago? Pode, vamos. Vai lá, vai lá. A Globo aproveitou, né? Assim, a gente tinha ali por parte da NHK, né? A NHK historicamente, a empresa japonesa historicamente, né? Ela desde o 4K, ela vai fazendo produções exclusivas alternativas dessas novas tecnologias. No caso do 8K lá no Japão, a gente via OBS, a gente, digamos, né, entrou, né, comprou ali o acesso a esse conteúdo da NHK em 8K, como o objetivo de um experimento tecnológico, né? A gente não tinha ali a possibilidade de fazer uma exploração comercial, não era para esse fim ali a produção de 8K da NHK, e a gente, né, trouxe esse sinal para o Brasil e o time de MediaTek conseguiu gerar ali a condição, junto com o time dentro da Globo do Hub Digital, de edição de clipes em 8K para disponibilizar no Globoplay, né? Então, certamente mostra ali sempre a preocupação também do grupo de estar em contato com essas novas tecnologias, com os novos formatos, né? Para a gente começar a experimentar e ver que futuro que podemos ter ali novos, né, novos futuros que teremos no consumo de conteúdo. Tem mais duas aqui, acho que a gente pode direcionar uma para o Gilberto, outra para a Fernanda.
O Rubens Bandeira pergunta se o Brasil teria condições de fazer a mão inversa, sendo o país sede, para poder fazer a mesma entrega técnica. Vou passar para você, Fernanda, essa pergunta, e aí tem uma outra para o Thiago na sequência. Olha, eu acho que eu deixo essa com os engenheiros, né? Com o Thiago, então, de repente. Vamos de Gilberto. Vai lá, Thiago. Ah, acredito que sim, sem problemas. Na realidade, a gente já fez uma execução de uma Olimpíada, de uma Copa. Até a capacidade de distribuição de fibra entre continentes já foi aumentada. Acho que todo mundo viu uma fibra submarina ali saindo do continente africano. Normalmente, a gente tinha o contorno Europa, Américas, e a disponibilidade agora, a possibilidade de buscar todos os sinais ou todas as fibras direto para a África, também é bastante significativa, até para a cobertura daquele evento. Então, não teria dificuldade nesse sentido. A operação remota, e para a gente ia ser benéfico, até porque o sinal ia ser mais efetivo, porque a gente pegaria de um backbone próximo a nós. Mas a distribuição para backbones polarizados, que no caso Tóquio, Londres, a Europa, mesmo na África, isso não vejo problema de cuspir esse tráfego IP para fora daqui. Tem mais uma aqui, acho que essa eu também vou passar para o Gilberto, é sobre os satélites. Ó, o Sérgio Eduardo pergunta, em eventos desse tipo, sempre se utiliza o satélite como contingência. Vocês acham que no futuro essa utilização ainda permanecerá, Gilberto? Sérgio, não quero te decepcionar não, mas a gente não usou o satélite como contingência, tá? A gente criou ali a distribuição por fibra, né? Com toda uma preocupação do projeto ali para que tivesse as contingências necessárias. E a gente foi muito na linha do que o Thiago já comentou sobre o nosso DR era uma saída direta do IBC por SRT. Então, foi por satélite. Uma mais aqui, e essa eu já não sei quem vai poder responder. O Antônio Anísio. Como os narradores, comentaristas e repórteres se sentiram com esse novo formato? Houve algum tipo de insegurança? Foi tranquilo? Quem pode responder essa? Porque a gente sabe que também tem uma outra questão, né? O jornalista adora estar em evento, e principalmente quando é Olimpíada e Copa do Mundo, né? Pera, eu respondo aqui, mas você complementa, por favor, né, cara? Porque cada grupo pode reagir de uma maneira. Eu acho que esta Olimpíada, ela teve um fator que era acima de tudo, né? Que era a pandemia. Então, é óbvio que a pandemia, ela gerou, ela fez com que este modelo fosse inquestionável, né? Pelo time de conteúdo, de largada, né? Então, não teve nenhum momento ali uma resistência pelo time de conteúdo ali, dos narradores, né, comentaristas. E a partir do momento que eles entraram no evento, claramente eles curtiram demais. Então, assim, é óbvio que, né, acho que é fundamental a presença dos repórteres no evento, assim, particularmente, né, e é uma posição nossa do grupo, porque o repórter, ele traz o calor, ele traz a emoção, ele traz ali um momento de celebração, um momento de eventualmente de tristeza, e os repórteres da Globo já estão extremamente acostumados em trabalhar com esse modelo mais simplificado, e acho que para os narradores e comentaristas a Olimpíada foi um grande barato, né? Agora, tinha sem dúvida esse contexto que ninguém podia questionar, né? Vamos ver num próximo evento. Do lado da Band, foi curioso. Primeiro, o impacto, porque na realidade a gente tinha duas pessoas lá extremamente experientes, né? Álvaro José, Elia Júnior, e logo na cerimônia de abertura, o nosso técnico local estava sem uma credencial adequada e eles foram obrigados a entrar no evento a quente, já como operação de cobertura da cerimônia. Então a gente conseguiu tirar a imagem, fazer. Então, o que eles estavam ambientados com todo um aparato técnico, eles acabaram sendo muito safos em conseguir fazer isso, e a transmissão para o público, e todo mundo viu que a gente conseguiu fazer isso com eficiência. E nós estávamos nas posições no aquático, no vôlei, e mesmo na ginástica olímpica, e ficamos muito
e atletismo, ficamos muito presentes lá, mas com uma posição, e o que nos preocupava era como que a gente ia conseguir fazer essa conectividade. E a conectividade, o roteamento dos sinais foi muito efetivo por IP. Até complementando, nós também, sem satélite, trabalhamos aqui, a contingência foi pelo formato SRT também, então eu acho que essa eficiência a gente conseguiu transparecer. E os comentaristas que aqui ficaram também se ambientaram bem. O desafio, acho que, da equipe técnica é passar o conforto, porque os sinais eles abrem muito em cima da pinta. E um desafio dessa Olimpíada foi, ele abriu muito tardiamente. Tanto a Globo como a Band acabaram vendo esses sinais muito lá na frente. E a equipe que vai produzir o conteúdo, ela quer tudo funcionando a contento. Eu acho que a gente conseguiu passar essa tranquilidade e na hora que tudo abriu e tudo cantou bem, as pessoas se sentiram confortáveis e aí foi o sucesso que foi na cobertura para nós. Outra mais aqui do Caio Augusto. Ele pergunta com relação à audiência nos canais fechados, como Band Esportes, Sport TV, se houve um aumento e como foi a audiência nesses canais e principalmente via aplicativo e internet. Vocês podem falar alguma coisa sobre isso para a gente? Claro, sim. Foi um estrondoso sucesso, né? A gente teve... O Sport TV foi... os três canais, Sport TV, Sport TV 2 e 3, eles ficaram líderes de audiência em toda a Pay TV durante o período. O Sport TV 4... Sport TV 1, 2, 3 e 4 ficaram em primeiro ali no horário nobre e o Sport TV 1, 2 e 3 em os três primeiros no horário nobre de toda a Pay TV, né? Então, assim, o modelo não, né, afetou em nada a audiência, pelo contrário, foi um enorme sucesso. Também a gente bateu, dentro da Globo, né, a gente bateu 55 recordes ali de audiência em dias e faixas de horário, né? Então, o sábado de manhã com o Jogo do Brasil foi o recorde desde 2008, né? Então, sim, sempre foram números muito significativos para aberto também. No digital, a gente teve um crescimento considerável, interessante da nossa base ali do Globoplay mais canais por conta das Olimpíadas, né? Já que a gente estava também entregando todo o sinal, todo o VandaPack bruto, né, na nossa plataforma digital. Então, assim, do ponto de vista de audiência, o grupo não tem o que reclamar, realmente é só celebrar. E do nosso lado aqui, que pena que acabou, né? No caso da PTV foi um sucesso a questão da audiência, o horário também, que era um horário de madrugada, que a gente pôde atrair os telespectadores por esse horário, também não se mostrou com bastante sucesso, todo mundo interessado no evento, a receptividade e os comentários a respeito do canal e da cobertura foram muito bons. A Bandeirantes, ela trabalhou com o Pay TV, né? Eu não tive a cobertura digital e não tivemos na TV aberta, mas no Pay TV a audiência e os índices foram muito bons. Eu tive um almoço logo no final... Estava falando com o pessoal da OBS e, de maneira geral, a audiência mundial foi muito boa desses jogos. Tiveram ótimas histórias que foram capturadas. E ano após ano, a audiência dos jogos aumenta, principalmente com o digital, né? Então, o aumento, assim, é muito grande. Talvez, tendencialmente, vá diminuir mais nos meios tradicionais, como TV e Pay TV, mas aí vem o digital para compensar isso fortemente. Eu acho que a gente já está encaminhando aqui o nosso encerramento, mas ainda acho que vale a gente trazer uma mensagem final, né? O próximo tem os Jogos de Inverno antes da Copa do Mundo, mas talvez o próximo evento mais importante, assim, a gente tem aí de todo mundo olhar muito atento, seja a Copa de 22, né? Então a gente fica nessa expectativa para saber como é que vai ser daqui um ano, né? Um ano e pouquinho. Expectativa compartilhada. Também estamos, a gente está começando a se aprofundar nesse planejamento. Certamente a experiência da Olimpíada vai gerar insumos aí para a gente, para o nosso projeto de Copa do Mundo. Então vai ser espetacular. Eu só queria realmente não deixar de agradecer aqui. Eu acho que é importante dizer que, né, são
dentro da tecnologia da Globo, foram mais de 600 profissionais envolvidos para que a gente pudesse fazer essa cobertura super ampla, né, dentro de todas as plataformas, né, aberta, fechada, digital. E Olimpíada é um projeto coletivo, né? Então, eu só preciso realmente deixar esse recado aqui de agradecimento e de parabenizar todo esse time que foi envolvido para que a gente realmente pudesse fazer essa entrega no tamanho que foi. Eu aqui complemento com as parcerias que a Band conseguiu fazer ao longo do processo, as empresas que trabalhavam conosco na cobertura, a equipe do Band Esportes, a equipe técnica também. Eu acho que um evento remoto, a forma que desenvolvemos, ela vai continuar para ser aprimorada mesmo dentro desses processos. Daqui para frente, hoje, durante a Copa do Mundo, a gente está parado numa prancheta aqui, tentando fechar as contas em como otimizar esse custeio e participar desse evento. Então, a Bandeirantes tem feito contas para o mundo rádio, muito presente na Copa do Mundo ao longo dos anos, pensando sim em TV, pay TV, mas isso depende de viabilidades ainda da estratégia que a gente define de cobertura, mas acredito que no ambiente de rádio a gente vai estar presente sim. Então, passar um muito obrigado para todos que participaram, porque o trabalho foi pesado e ao mesmo tempo a gente foi firmes aqui na construção disso. A Band, ela estava com um feed só, mas ela conseguia trazer de forma muito prática tudo o que estava acontecendo na Olimpíada, e isso foi a expertise dos profissionais aqui de produção, e não tem como deixar eles de fora, no agradecimento de todo o Grupo Bandeirantes, para que esse evento foi o que foi construído e o que foi exibido, foi com primor aqui por todos, tá? E agradeço a oportunidade. Tem só uma pergunta antes da Fernanda, rapidinho, só para a gente fechar essa... a participação de todo mundo. O Luciano Borges perguntou sobre o sinal de contingência usando SRT e se ele pode ser considerado, se pode se considerar que o sinal é robusto e a tecnologia está aprovada. Gilberto, quer que eu fale sobre? Primeiro, a Wanda IP vindo para cá, o que a gente comentou de qualidade. A qualidade do sinal, eu acho que vocês viram em todos os canais. A gente tinha uma certa compressão em Net, Sky, e a característica de cada canal, mas a qualidade do sinal que chegava aqui era muito presente. E no SRT, a gente tinha uma otimização de banda sim, mas uma qualidade de sinal muito efetiva. Então imagine o seguinte, eu tenho lá um link LAN-to-LAN de fibra saindo de Tóquio, o outro chegando nos Estados Unidos, ambos chegando numa zona de entrada, com a resiliência de comutação, e o fluxo SRT é uma perna completamente contrária. Então, se eu tiver algum problema nesse link LAN-to-LAN, eu vou direto para um IP público, que também tem a sua redundância de comutação. Ele é, sim, presente não só nesse evento, mas em outros que fazemos hoje, como muito efetivo. E podendo ser usado até com uma questão de criptografia, com um SD-WAN também, que você constrói com firewalls, com resiliência, isso pode ser... E é muito eficaz para nós hoje. A gente usa não só na Olimpíada, mas em eventos hoje transmitidos ao vivo por aqui, com flexibilidade. Tá? Gilberto, você quiser complementar? Não, concordo em gênero, número e grau. É deixar claro que assim, a gente está o uso do SRT como DR, né? Assim, é numa situação de indisponibilidade desse sinal que já vem com toda essa arquitetura de contingência. Que no nosso, né, a gente não teve que em nenhum momento durante os jogos ir para o DR, né? A gente obviamente teve situações na fibra ali, mas como já comentou, assim, existe ali uma resiliência na arquitetura que fica imperceptível, né? Bom, eu acho que é isso, né? A gente chega ao final aqui desse nosso painel. Foi bem legal aprender com vocês. Acho que quem está assistindo também deve ter tido uma boa experiência. A gente agradece a todo mundo que participou de mais um Trex e, claro, a presença dos nossos amigos que estiveram aqui com a gente, tanto da minha parte como da parte da SET também. A gente agradece ao Gilberto Castanon, né, diretor de distribuição de conteúdo do Globo, o Thiago Perrella, diretor de Engenharia e Tecnologia da Band,
e a Fernanda Siqueira, gerente de produção AD Digital. Bom, gente, acho que é isso, né? Foi muito legal estar aqui nessa tarde de quarta-feira com todos vocês e a gente agradece e parte para uma próxima, né? Um abraço. Obrigada. Obrigado a todos. Tchau, pessoal. Um abraço.